Quem tá gostando da putaria, bota a mão pra cima, aê! Agora bate na palma do negocinho, ó. Tchau. Sexta-feira, rotineira. Hoje eu dou uma olhada, você apesar que sacou. Vou uma proposta em voz pisada. Com isso que passa a foto, com um sexo bolado. Tudo pirocada de baixo, passando a coisa pra dentada, visita a passada. Vai, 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 vai